O início do jogo foi com muitas faltas. Até que aos 15 minutos, logo na primeira chance clara de gol, a bola entrou. No cruzamento de Otávio, o Egno apareceu livre de marcação para colocar o Imperatriz na frente, 1 a 0. Curuca fez boa jogada e cruzou na cabeça de Jefferson para empatar a partida. Pelo alto era o caminho. No confronto com Felipe Dias, Rafael ia levando a melhor. Primeiro defendeu com o pé, puro reflexo. Depois voou para fazer uma bonita defesa. No segundo tempo, a primeira boa chance só veio aos 18 minutos, nessa batida forte de Chico Bala. A bola passou perto. O Papão voltou ao ataque e na cobrança de escanteio, a bola sobrou para Jefferson mais uma vez, fazer o segundo dele. Era a virada motense. 2 minutos depois, William sacramentou a vitória. Final de jogo, Moto 3, Imperatriz 1. E não está nada ganho ainda. A gente sabe que vai ter muita dificuldade, mas nós vamos brigar para buscar esse título agora do segundo turno também para a gente fechar o campeonato. Mas depois no segundo tempo, tanta vez a bola vai lá, tanta vez que uma vez acaba por sair o gol. Aí o segundo gol ainda foi pior porque foi um erro. Foram fazer linha de impedimento quando a gente não treina isso. O Moto continua muito bem na competição, venceu mais uma e agora alcançou os 6 pontos e se mantém líder do grupo A da competição. Temos que continuar, falta muita coisa ainda, mas tá certo, a diretoria está trabalhando certo, os jogadores estão trabalhando certo, tá tudo caminhando para o lado do bem, vamos continuar assim, se Deus quiser.